Estúdio Casa Estilo, Santos Art Decor 2012. Hoje é um dia de celebração, a primeira semana da nossa Santos Art Decor, comemorando junto com a Sazman Lighting Solution. Shirley Vajdovati, a nossa arquiteta, Flávia Branco, da Sazman Lighting Solution. Bom, um dia de comemoração, porque afinal de contas, temos que comemorar um espaço que ficou maravilhoso, mas sem dúvida nenhuma toda essa parceria que é muito importante. Com certeza, foi uma grande parceria com a Sazman, né? Eu e a Flávia, nós escolhemos todos os pendentes que serão trocados, no total de 15, né, com abajur. Então, assim, cada semana vai ser uma novidade, vocês vão se surpreender com o que nós duas aprontamos. Bom, afinal de contas, a gente tinha proposto mudanças no cenário, mas, olha, vou te contar uma coisa, eu não esperava que nós fôssemos mudar todos os lustres que estão, todos os pendentes que fazem parte do cenário, hein? A gente chegou a conversar, a escolher pelos temas, né? Os temas de retrô, aí depois a gente escolheu contemporâneo, clássico, moderno, brasileiro. Então vamos trocar. Ele todos falou pra trocar? Vamos trocar, ué. Trocar, né? Ele que pediu, você que deu a ideia. Pois é. Bom, o pessoal acaba assumindo as minhas maluquices, né? E vão muito além. Quero aproveitar para agradecer a vocês, né? Hoje é um dia de celebrar mesmo o grande sucesso que está sendo esse nosso espaço, né? Porque é nosso, é para a gente compartilhar e convidar as pessoas a realmente visitarem, curtirem, sentirem, né? E acompanharem pela TV também todas essas mudanças que vão acontecer por aqui. É verdade, foi uma grande parceria mesmo. E também eu tenho também uma parceria que eu comecei também com os meus clientes. A gente tem já alguns projetos que nós estamos executando. Então venha conhecer a Sazman, fazer um orçamento, conhecer todos os produtos que eles estão, né? Que vocês vão se surpreender e gostar. Flávia Branco, Sazman Lighting Solution. Bom, e a nossa arquiteta, Shirley Vajdovati. Bom, já é sócia do programa, né? É verdade. Daqui a pouco eu já vou ter o meu, como que chama? Meu cartãozinho já, de ponto. Nada mais começar com ela, né? Perfeito, obrigado. Foi um prazer. Gilmar Francisco, Sazman Lighting Solution. Gilmar, hoje é dia de celebrar, né? Celebrar o sucesso que está sendo a Santos Art Decor, esse começo, essa primeira semana. Primeiro, gostaria de agradecer imensamente todo o esforço, todo o empenho que a Sazman e toda a equipe, né, teve para transformar esse espaço. E claro, vai acontecendo transformações e transformações e transformações. E a Sazman está aí às portas de comemorar o seu primeiro ano e já em grande estilo, hein? Primeiro ano. E na verdade quem tem que agradecer somos nós, né? Isso. Pelo convite e a parceria que está se criando, né? A família Sazman Light Solution agradece muito. E a gente tem muita novidade aí chegando. É, tem coisas ainda que está chegando da feira que teve em abril, está chegando para a gente. E eu não sei se vai chegar para cá, não vai dar tempo não sei, mas eu tenho algumas novidades aqui, né, na Santos Art Decor. Nós temos algumas novidades aqui no nosso espaço. E vamos fazer uma coisa diferente para esse ano, que está acabando já, né? Daqui a pouco já, meu Deus. Nossa, é muito daqui rápido, a pouco, né? Estamos comemorando ano novo já, né? É, setembro já foi, né? E daqui a pouco acabou o Santos Art Decor, nós já estamos projetando pro ano que vem. Fazer algo melhor pro ano que vem. E nós vamos fazer, se Deus quiser, vamos fazer uma parceria boa pro ano que vem. Vamos tomar aqui de tudo certo aqui, é um desejo do nosso coração. É, nós estamos, acho que a primeira semana é nossa aqui, né? Vai vir outros parceiros nossos aqui com você. E tá, você está de parabéns, a Shirley está de parabéns. E essas mantêm muita novidade para trazer aí. É, algumas das peças que nós colocamos aqui, a gente vai dar um descontaço depois quando tiver. Ah,
isso é bom lembrar. A gente quer mostrar para os nossos clientes que a gente está aqui para poder fazer a diferença na Baixada Santista. A gente está começando, engatinhando, mas a gente quer virar leão também, né? A gente quer brigar bastante aí, vender bastante e atender esse povo maravilhoso, esse público maravilhoso que está aqui e outros que estão nos assistindo aí. A gente quer fazer algo diferente para esse povo e atender bem esse povo, né? Perfeito. O nosso povo, a nossa Baixada Santista, né? É isso aí. Gilmar Francisco, Sazman Light Solution, aqui no nosso Casa Estilo Design, no nosso estúdio. Bom, que está impecável. Obrigado a vocês por essa parceria. A gente que agradece, de coração. Leia Souza, aqui nessa celebração com a Sazman Light Solution. A Leia, que está assinando a Galeria de Arte, né? E que também tem uma parceria muito forte com a Sazman. Parabéns, hein? Porque o espaço está lindo, a gente já mostrou, né? Bom, ela já está virando sócia do programa também. Não, é assim, a gente... A Sazman me convidou, a gente tem uma parceria muito forte, né? Desde que eles começaram aqui na Floriano. E aí, né, a gente começou a trabalhar junto, aí surgiu a Arc Decor, aí me convidaram para fazer. Eu achei super interessante, né? E aí, a gente pensar em muitas coisas, a gente pensou na iluminação, que é o forte deles, a gente pensou no ambiente em si, porque a gente está fazendo uma galeria, você tem que demonstrar o que você está expondo. Mas foi muito legal, foi muito gratificante. Legal. O importante é a gente ter bons parceiros, porque, claro, que um bom projeto, né, começa com boas parcerias que ajudem a gerar o resultado final, né? Que a gente tanto espera e que, claro, que o cliente deseja. E aí, sem dúvida nenhuma, esse é um ponto importantíssimo para a gente começar a traçar a melhor maneira de projeto. Então, aí a gente pensou bastante no projeto, pensou bastante na iluminação. E aí a gente sempre pensa no cliente, na galeria, a gente pensou nos expositores, nos artistas. E, mas é muito gostoso. E trabalhar com essas mãos, né? Não tem o que falar, foi muito bom, muito bom. Leia Souza, aqui no nosso Casa Estilo Design, nesse dia de celebração com a Sazman Light Solution. Obrigado. Muito obrigada, obrigada a todos. Bom, eu já estava degustando, apreciando aqui essa massa deliciosa servida aqui nesse nosso encontro, nessa celebração com a Sazman Light Solution. Oswaldo Cervolo, ele é o responsável pelos santos sabores. Santos sabores dessas massas. Ah, sem dúvida, viu? É uma alegria muito grande estar aqui com você, nesse seu espaço fantástico, belíssimo, de muito bom gosto. E para nós do Santos Sabores é uma alegria muito grande estar aqui com você. E trazendo, tendo a oportunidade de mostrar o nosso trabalho para algumas pessoas que ainda não a conhecem, né? Então, gostaria de parabenizar você por isso. Obrigado. E falar da nossa satisfação mais uma vez de estar aqui com você. Perfeito. Bom, o Oswaldo vai estar conosco num dos encontros gourmet, né? Que nós vamos ter aqui no espaço, aí com alguns convidados, e aí conversando um pouco mais detidamente, um pouco mais calmamente sobre os encantos dos Santos Sabores, né? E de tudo que ele pensou. Bom, é um dentista que virou um gourmet. Né? Pois é. Que certamente nos traz uma alegria imensa, né, de compartilhar sabores simplesmente maravilhosos. Obrigado, Oswaldo, por estar conosco aqui no Casa Estilo e nessas todas as noites de celebração que vamos ter aqui. Sem dúvida nenhuma, uma alegria muito grande estar com você aqui e nós só temos que agradecer essa oportunidade de mostrar o nosso trabalho e vamos retornar aqui com essa alegria sempre de estar presente com você. Perfeito. Oswaldo Cervolo, Santos Sabores, aqui no nosso estúdio Casa Estilo. Obrigado. Obrigado a vocês. Maria José Pereira, Catel Casa, aqui nessa celebração da Sazman Light Solution, essa noite de celebração.
Maria José, que tal o nosso estúdio? Bom, em colaboração também da Catel, né? Nossa, é deslumbrante, tá tudo muito lindo. Parabéns a você, Cláudio, a Shirley, a Sazman, pela... Nossa, é complicado até... A gente fica assim emocionada de falar, porque é um todo, parece que foi tudo muito elaborado, minuciosamente, com muito carinho. Então hoje eu estou aqui representando a Catel e de uma certa forma assim, sabe, é muito legal de um todo estar aqui participando disso tudo. Que bom. Tá? Bom, e a gente vai ter outras oportunidades, naturalmente, com a Catel também, né? Sim. Reunindo aqui cada semana, um dos nossos parceiros se reúne e celebra junto conosco, né? Afinal de contas, é um grande sucesso feito, né, por muitas mãos. Com muito carinho, eu volto a falar, né? Então, sei lá, eu fico até emocionada, eu sempre fico, né, vendo todo esse projeto chegar onde está. Então eu digo parabéns a todos mesmo, tá? Obrigado. Maria José Pereira, Catel Casa, aqui conosco no Casa Estilo Design. Obrigado. Tá, tchau, tchau para todos. Obrigada. Noite de celebração aqui no nosso estúdio Casa Estilo, Sazman Light Solution, Cláudia Vilela, designer de interiores, também parceira da Sazman Light Solution. Nada como ter bons parceiros para concretizar aquilo que a gente imaginou num projeto, não? Com certeza, a Sazman está de parabéns, eles trabalham com muita seriedade, deixam a gente muita vontade na loja, pontuais. Peças exclusivas de designers renomados. A loja está de parabéns. Eu estou muito satisfeita em tê-los como parceiros. Legal. Hoje em dia, a gente tem muitas possibilidades, né? Até de adequar estilos, né? Os cristais voltam à moda, voltam redesenhados, né? Com releituras. Isso acaba sendo muito legal por quando você tem, numa loja, possibilidades muito interessantes. Com certeza. Eles têm uma variedade de opções para a gente muito boa. E isso faz toda a diferença no projeto, né? A gente acaba tendo a liberdade de criar e saber que a gente pode contar com eles. Perfeito. Cláudia Vilela, designer de interiores, aqui no nosso Casa Estilo Design, nessa celebração com a Sazman Light Solution. Obrigado. Obrigada a você e parabéns pelo espaço, que está lindo. Obrigado. Vocês são de parabéns. Arquiteta Lilia D'Ambrosio, aqui nesse nosso dia de celebração com a Sazman Light Solution. Que tal é trabalhar com essa empresa que está trazendo inovação aqui para o nosso mercado de iluminação? Bom, eu acho, isso eu falo para todo cliente, um projeto de iluminação legal, um projeto pensado, com alguma coisa pontual, mostrando algum objeto, 90% de um projeto legal, para mim, eu acredito que está na iluminação. E a Sazman é uma loja que está inovando bastante, está trazendo peças legais, interessantíssimas para cá. E, assim, oferece para a gente, desde o atendimento diferenciado, as peças, como eu falei, uns preços interessantes também. O espaço que eles estão fazendo é super moderno, eles deram uma modificada geral na loja, a gente gostou bastante. E a gente está, é uma parceria, não deixa de ser uma parceria, né? A gente precisa deles, eles da gente. Então a gente está super bem amparado, super satisfeita. E o legal é que eles entendem bem de toda a infraestrutura que está por trás para fazer, né, a beleza toda externa funcionar, não é mesmo? Com certeza, eles dão altos toques para a gente. Às vezes eu chego com um projeto lá, e eles me vêm com uma peça que está em catálogo, de repente, não está na loja lá, mas eles dão uma ideia, você não acha que essa peça aqui ficaria legal? Porque eles conhecem, nessa parte eu acho assim, cada macaco no seu galho, eu entendo da minha parte, só que eles dão uma carga, um suporte pra gente, assim, super essencial. Eu estou super satisfeita com essas mãos. Lilia D'Ambrosio, aqui no nosso Casa Estilo Design, nessa noite de celebração com a Sazman Light Solution. Obrigado. Obrigada a você, boa noite.
Styling. A moda veste sua casa. Sua Casa Delano. Coisas da casa. Diferente de tudo que você já viu. Elegante, sofisticada, contemporânea. Venha e surpreenda-se. No Gonzaga e Praia Mar Shopping. Coisas da casa, assessoria em decoração. Revestimenta, revestindo sua vida com alegria. SV2 Arquitetura, a garantia de uma obra tranquila. Sua obra com final feliz. Você sabe onde encontrar os móveis mais bonitos de Santos? E onde encontrar alta decoração e peças com design exclusivo? De Milão para Santos, Catel Casa, móveis e decoração. Sempre o melhor negócio. Tem dias que a gente se desliga de tudo. Mas a comunicação está aí para nos conectar com o mundo. É através dos seus meios que se forma uma rede. Uma rede que cresce a cada dia e convida mais pessoas a fazer parte dela. Somos a rede Elemídia, a maior em mídia digital out of home. E subindo.